Aí, Ulisses. Cobra o lateral, Ulisses. Ulisses projeta para fazer o cruzamento, tentou pelo alto. Ulisses. Na bola, Ulisses, autorizado, ergueu e o toque de cabeça do Maílson. Enfiou para o Daniel Moraes. Ulisses, lançamento para o Daniel Moraes. Aqui Ulisses para o cruzamento lá para o Marco Goiano. Perdeu, foi buscar e Ulisses é quem carrega o Tupi. Ulisses.
Ulisses. Continua atacando o Tupi. Ulisses se deu bem. Ulisses autorizado, bate o escanteio, bola na área. Sequência com o domínio da bola, Ulisses, um tapinha ali, fez graça com o Paulo Roberto. No meio do caminho apareceu Ulisses. Ulisses. Marco Goiano com Ulisses. Que bola pro Daniel Moraes. Ulisses. Fast forward and rewind. Fast forward and rewind.